E 24 pessoas morreram em Minas Gerais em acidentes com redes elétricas neste ano. Muitos desses casos podem ser evitados com ações simples. Leandro faz o possível para garantir a segurança de toda a rede elétrica do apartamento. Eu fico muito preocupado com a questão da longevidade, do tempo de utilização dos meus equipamentos eletrônicos e fico preocupado também com qualquer curto ou qualquer descarga elétrica que venha acontecer eventualmente. Um levantamento da Associação Brasileira para a Conscientização dos Perigos da Eletricidade, Abracopel, mostra que só nos primeiros 6 meses deste ano foram registradas 949 ocorrências de acidentes de origem elétrica em todo o país. Número que representa um aumento de 27% em relação ao mesmo período do ano passado. A maioria dos casos ocorre nas redes externas e dentro de casa. Pintores que usam aqueles extensores metálicos, pedreiros que não manusear ferragens acabam tocando a rede, instaladores de fachada, instalador de internet, são as grandes vítimas desse acidente. E dentro de casa nós temos vários acidentes com extensões, com tomadas, com probleminha, com dispositivos com falha, né, com fios desencapados. E muitas vezes o celular carregando e o pessoal utilizando acaba dando uma falha e esse celular acaba ou explodindo ou dando um choque na pessoa que está utilizando. Em Minas Gerais, embora o número de acidentes com a rede elétrica tenha diminuído no primeiro semestre deste ano, em relação ao mesmo período de 2021, a letalidade aumentou mais de 14%, saltando de 21 para 24 mortes. A instalação de dispositivos como esse, conhecido como IDR, pode impedir danos maiores. Ele interrompe a carga quando uma pessoa sofre um choque elétrico. Já este é o DPS, que evita, por exemplo, estragos provocados por um raio. Ou seja, ele vai receber essa descarga atmosférica e vai drenar esse excesso de corrente que vem de um raio, ele vai drenar para a terra. A qualidade dos equipamentos também pode ajudar a evitar acidentes. Aqui, por exemplo, uma fiação fora da norma acaba superaquecendo ao receber uma descarga elétrica. Isso é possível ver, inclusive, utilizando uma câmera térmica. Olha lá, está marcando 160 graus. E até a proteção do cabo acaba sendo comprometida. Eletricidade não dá para brincar. Ela não dá muita chance de você ter a segunda vez.